O dia 7 de outubro está se aproximando. É o dia importante onde nós vamos traçar o destino do nosso país, da nossa sociedade. Os trabalhadores têm que ter os seus representantes e os seus candidatos. E com responsabilidade, vamos votar no Federal de Responsa. Mineiro, 1333, em defesa dos trabalhadores. Vote 1333. Mineiro, Federal de Responsa.